vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá. Vai ali, vai pra cá. Olha o João, olha o João. Olha o João. Olha o João. Olha o João. Olha o João, vai pra cá. Vai pra cá, mãe. Vai pra cá. Vai pra cá, mãe. Tumale. Tumale. Tumale, tá aqui? Tumale. Tumale, tá? Tumale, tá? Bye bye. Oi, oi, tira, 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 lê. Tira, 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 lê, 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 lê. De, mãe, mãe. De, aí já, de. Olha já. Música, legal, música, legal. Legal? Música, música, é legal. Legal, legal, legal. Tira, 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 tira. Ah, bye. Tumale, tumale tadi. Tumale, tidi, tidi, tidi. Megle, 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 tumale. Tumale, tumale, megle, tumale. Eh, tumale, megle, tumale, megle, tumale.